A população do Suco de Boanura do município de Viqueque pede a aceleração do projeto de construção do Hospital Referral de Viqueque. O pedido foi apresentado pelo porta-voz da população de Boanura, Teodoro Freitas Guterres, na margem da conferência de imprensa. Os habitantes do Suco de Boanura estão disponíveis para cooperar com o governo para garantir o sucesso da obra, incluindo reabilitação de estradas no local. Estes pedem ao administrador do município de Viqueque que continue a coordenar com o ministério relevante para garantir a certificação do terreno à população. O presidente do Suco de Boanura, Manuel Afonso Guterres, disse que a população entregou o terreno ao Estado para construir o edifício do Hospital Referral de Viqueque. O projeto da construção do hospital vai beneficiar a população em 5 postos administrativos de Viqueque. Paulino Pinto, RTL. Atuheta, informação factuais não atuais. Queta haluha, inscreva e ha canal RTTL, hanehan botão notificação. Fo comentário, no fahetutan, va media social siraseluk.